Gomes. Eu tô chegando aqui na casa do famosíssimo fotógrafo Pino Gomes, que é pai da maravilhosa atriz Leinha Gomes, que tá fazendo a novela da Globo, gente. É uma família de talentos, não é mesmo? O Pino, gente, vai fazer um ensaio fotográfico comigo. Ele tá interessadíssimo em entrar no meu Instagram pra ganhar os meus seguidores. Então tá chegando aqui agora, gente. E não tem ninguém pra me receber. Mas tudo bem, né? Ô, de casa! Gente, achei a Agatha! Ai, meu puto! Dá licença, garota. Falando com ela. Mas eu sou linda. Garoto, você tá me amarrotando. Ah, você já é amarrotado por natureza, né? Olha esse cabelo, essa roupa. Ô, coisinha minúscula, vê se enxerga. Olha, tá? Não me ofende, que eu digo logo o que você parece. Ah, é? Então fala se você é homem. Eu sou muito homem, sim, tá? Só se for projeto de homem, queridinho. Ah, lembrei o que você parece. Sabe o Sméagol do Senhor dos Anéis? Então. Gente, apesar da péssima recepção, já que ninguém foi me buscar na porta, e esses dois descompensados aí, eu achei a maravilhosa estrela Agatha Félix com algumas ilustres desconhecidas aqui. Dá licença, cara. E pelo que parece, o Pino não tá aqui, né, gente? Eu acho que meu ensaio vai ficar pra depois. Mas então, Agatha, me conta como é que vai ser o seu clipe novo. Então, a gente começa... Mike! Sou apaixonada por você. Eu sigo seu canal. Que essa fura-olho tá fazendo aqui? A exclusiva era pra ser minha, pro canal do Mike. Olha só, queridinho, eu sinto muito, tá? Mas a minha empresária marcou a exclusiva comigo. Mocreia, o horário é meu, tá bom? Isso aqui vai pegar fogo! Ô, gente, vocês não estão acreditando no que aconteceu aqui. Tem um novato querendo roubar todas as minhas dicas. Vocês acham que devo falar minhas dicas preciosas pra ele? O nome dele é Sméagol. Mocreia. Mike. Meu nome é Mike e o meu canal bomba, tá bom? Bomba mesmo, gente. O seu canal é uma bomba. Tinha mais é que explodir e sumir. Não é mesmo, minha gente? Mas vamos lá, Agatha. Como é que vai ser mesmo o seu clipe novo? Ah, então. Vai ser o seguinte. A gente pensou em... Hey, como ela tá muito ocupada, eu já sei. Vocês podem me entrevistar. Ai, garota, peraí. Eu vim aqui entrevistar a cantora Agatha e é isso que eu vou fazer. Agora só me falta aparecer aquela intrometida daquela Júlia de Vacina que vive querendo invadir o meu espaço. Gente, vamos aguardar a minha gente chegar e ela resolve com vocês, tá bom? Desculpa. Olha só, pessoal, essa coisa de chamar pela gente, isso faz parte do número dos artistas, tá? Só um draminha, nada demais. Meu Deus, não é nada disso. É porque ela resolve a minha agenda e ela também... Eu não quero nem saber, sinto muito, eu tenho um berço, Agatha, tá bom? Eu não faço barraco, eu sou de classe. Querido senhor, vem aqui, filma aqui pra mim, por favor, tá? Oi, gente! Hoje no canal temos uma convidada ilustre, a cantora Agatha. É isso mesmo, olha galera. Só, olha só, esse garoto não tem o menor profissionalismo. Querido, só um minutinho. Só um minutinho, garota, que eu tô fazendo um negócio aqui. Pera aí, cara. Calma aí, gente. Vocês estão perdendo a oportunidade da vida de vocês de entrevistar a top model, casting sequel B, linda. A Debbie B tá aqui no Brasil? Não, querida, estou falando da Linda C. Ah, Linda C, a Linda C fosse linda, se tivesse talento, se não fosse uma mocreia igual essa daqui, se não fosse uma maluca doida de pedra. Querida, toda top model, casting é assim, doida de pedra. Eu acho melhor voltar outro dia. Queria, vocês já estão indo? Não, não, a gente tá voltando. Ai, gente, o que é menos um tá fazendo aqui? Quem é menos um? Ah, deve ser essa coisinha fofa aqui. É nossa nada menos um. Não, meu anjo, eu tô brincando. Ai, cadê sua turma, hein? Cadê sua turma? Cadê sua turma? Tananá. A tia dela se confundiu, pensando que era hoje, mas é amanhã. Ela é meio doida, sabe? Mas daqui a pouco ela tá vindo. Tchau. Gente, para! Eu tive uma ideia infalível! Ô, Piggy meu! Cala a boca. Mike, preste atenção. Vicky, desliga a live aí. Gente, eu vou ter que desligar um minutinho pra uma reunião top secret, tá? Beijo. Desliguei, falou logo. Gente, que tal nós fazermos um programa de nós quatro? Ah, só se eu puder realmente mostrar a minha beleza, porque eu não me chamo linda à toa. Me diz por que eu ia fazer parte disso se o meu Instagram tá com 4 milhões de seguidores. Mas trabalho no currículo é sempre bom, né? Aí, você, Vicky,
digital influencer, Mike de youtuber, sobre dicas para novos talentos artísticos e tal. E eu, né, assim, já com um ator premiado, renomado, lindo. E que prêmio que você já ganhou? É, que prêmio? Ai, gente, nenhum, mas pra dar ibope, sabe? E essa aqui vai fazer o quê? Acho que você não entendeu bem, querida. Mostrar a minha beleza para o mundo, exorberância. Oi? Não seria exuberante, amorzinho? É, foi isso que eu falei. Mudar o visual, sabe? Acho perigoso isso, hein? Tá, gente, gente, foca aqui. Vamos fazer? Sei não. Ai, meu Deus, gente. Por favorzinho. Hein? Vamos tentar?